da Goer. estamos recebendo aqui um dos maiores expertos em cafés do Brasil, que sabe do mundo ele que veio aqui na redação da Goé para a gente conhecer um pouquinho da história, dessa potência mega potência que é ele e café, hoje o nosso bate-papo é com esse ferrarista apaixonado pela Ferrari é, filhos de genoveses, né, genoveses Sim. e tudo mais, e o papo hoje é sobre café e ele é o diretor, é o CEO da Illy Café no Brasil, é o Frederico Canipa. Fred, a pergunta de bate-pronto é a seguinte, onde é que se produz o melhor café do mundo? É na Colômbia, Vietnã ou no Brasil? Com certeza não no Vietnã, que produz só robusta. Estaria é, entre o Brasil e a Colômbia, não sei, é difícil dizer qual é o melhor, porque ambos são bons, mas é, são características diferentes, bem peculiares né, em cada cada origem, né? em cada país. É, o Brasil produzia só antigamente só a quantidade, né? Não se sabia exatamente, né, sobre as melhores qualidades do Brasil porque o café era todo misturado, né? Eram feitos lotes para exportação, né? E também graças a ele, né, desde 91 passaram se passou a, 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 a rastrear melhor as origens, né, cada fazenda, cada talhão, e agora o Brasil é, tem, tem regiões tem, que produzem cafés que estão entre os melhores do mundo. Como é que a Itália hoje é uma grande referência de café se não um planta o pé de café? Ah, o Expresso nasceu na Itália, né, que é um método de extração que tem se tornado popular também no Brasil, em todo o mundo. Né, e, e é um método interessante porque ele intensifica né, o sabor do café. É, se o café que se usa para fazer o expresso for bom, ele se torna excelente, né? agora se for ruim, ele acaba ficando intomável. Né? Me fala um pouquinho da. Né? Vamos contar um pouquinho da tua da trajetória profissional. Como é que você ingressou nesse universo do café e essa paixão pelo café que você tem, que você é um profundo conhecedor? Eu não diria que eu sou um profundo conhecedor, mas eu tenho bastante história né, com o café. É, o meu pai ele veio da Itália em 1953 né, já para trabalhar com uma empresa exportadora de café de origem italiana que se chamava Bozzo, não confundir não confundi com o palhaço Bozo e, e desde então, eu tive envolvido a minha vida toda com, com o café de alguma maneira né? Uh, fui fazer uh, estágio em Londres, em Nova York, né? Conhecer trading companies. Qual é a tua formação? Não, eu só a segundo grau. Sim. Eu não tenho, não segundo Eu decidi, eu decidi cair no mundo, viajar, uh, aprender, digamos, trabalhando. E essa paixão do café surgiu? Como é, como é que surgiu essa paixão? Você verdade, desde de menino, sim, você tinha? Sim, na verdade, meu pai tinha umas fazendas também, então eu acabei tendo contato com a produção dessa maneira, conhecendo é, o dia a dia de uma fazenda, que é uma coisa muito uma fazenda de café, que é uma coisa muito interessante. E a parte comercial né, e de qualidade do café com a exportação. E a relação com ele, como é que começou? Eles se procuraram? Como é que você entrou dentro da ilha, Como é que começou esse namoro? E hoje você está desde 2019? Na verdade não. Na verdade o meu contato com ele ele vem desde 1991. Então você vê que eu sou já tenho uma, tenho uma certa idade, Sim. né? É exatamente. É, o que aconteceu? Eu era corretor internacional de café. É, nem não conhecia ele. E aí, naquela época, ela estava justamente tendo dificuldade para comprar lotes homogêneos do Brasil. Porque como eu falei antes, né, a função do exportador é vender pelo preço mais alto possível com o custo mais baixo possível, né? Então, para obter esse custo mais baixo, eu acabava misturando lotes de qualidade um pouco inferior, né, para fazer formar né, o custo do, dos lotes que eram exportados e aí ele não conseguia, portanto, comprar lotes homogêneos, né? é, então aí ele decidiu até uma história interessante. Eu posso falar isso sem problema nenhum porque eles admitem né, a, o Ricardo Willy que é um dos filhos do Dr. Ernesto Willi, teve a ideia de copiar um, um, um digamos assim um processo que é, o Zenha do Zenha faz, fez com lã da Nova Zelândia, eles não estavam conseguindo encontrar lãs boas mais né? então ele decidiu fazer um concurso para identificar as melhores lãs, melhores produtores na Nova de. Nova Zelândia, exatamente para achar, digamos, de novo né? é, saber onde comprar as melhores lãs o Ricardo Willi é, é, me copiou, né? tomou essa ideia, ele decidiu fazer, usar essa mesma ideia no Brasil, para fazer um concurso de qualidade do café né, para expresso e em 91 nasceu então o primeiro prêmio Illy, né, que hoje se chama Prêmio Ernesto Illy de qualidade do café para expresso, que é, acabou de ter a cerimônia semana passada de premiação da 31ª edição contínua. Né? E naquela época sim, é, a, a ele conseguiu acessar através desse prêmio Vários lotes excelentes de café do Brasil. Que não foi isso? Foi? 91. 91. Exato. E aí o que aconteceu? Eles precisavam de alguém, como eles não estavam estabelecidos no Brasil, eles precisavam de alguém para exportar esse café para eles. Né? E aí eles começaram a procurar. O primeiro contato que eu recebi foi do BNL, da Banca Nacional de Lavoro, que foi, é, digamos assim, é, recebeu deles a missão de encontrar alguém para fazer esse serviço né Então eu recebi uma carta do BNL dizendo: olha, uma empresa italiana não disse quem está interessada em fazer negócios e etc e eu respondi em italiano né e não dei mais continuei fazendo o meu trabalho, vivendo a minha vida e depois veio a comunicação que o pessoal da ele café ia fazer uma visita e não fomos nós os únicos né? É, eles procuraram outras pessoas e acabaram decidindo, escolhendo né, para fazer esse trabalho. E foi aí que nasceu o relacionamento, em 91. Né? A primeira exportação, o, o total exportado foi 11 mil sacos de café. É, aí a relação se estreitou, é, a, a, as compras passaram a ser não só de lotes do prêmio, mas também outros lotes finos. É, fora do prêmio e foi uma coisa muito engraçada porque quando eu ligava para os produtores para ligar para um produtor de café e falava assim olha o aíli café tem interesse em comprar o seu lote e a gente paga é, mais do que o mercado o sujeito ficava desconfiado falava, Pô, tem alguma coisa errada o cara me liga para me oferecer mais do que o mercado né e bastante mais né e então foi difícil no começo até para vencer essa resistência porque o produtor não estava acostumado com uma empresa reconhecesse o trabalho A maioria é todo mineiro todos de Minas não não todos mas Minas é, é um estado interessante porque ele tem várias microrregiões diferentes que produzem cafés de características diferentes você tem o cerrado tem o norte de Minas você tem o sul de Minas você tem as matas de Minas as Matas de Minas, eu não sei se eu posso é, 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 me alongar muito nesses assuntos, mas são, eu acho que são assuntos fascinantes, porque hoje a, a, tem uma região comercial, né, produtora, que se chama Matas de Minas, que é na fronteira ali com o Espírito Santo, vai, só para a gente se localizar. Perto de Juiz de Fora, vai, vamos dizer, uma cidade conhecida. Uh, e antes se chamava Zona da Mata. Por que Zona se chamava da Zona da Mata? Porque ela produzia arábica, ou seja, era um café de uma variedade boa, né? não era conilon, não era robusta, mas devido ao clima, né? no inverno, na época da colheita, chove, né? então é muito úmido. E quando você colhe o café em grão né? e seca ele em grão, é, o café a cereja do café é um convite às bactérias né ou seja porque ela é doce e úmida né a polpa então o café fermentava você para secar o café depois de colher tem que estar tá seco né não pode molhar e molhava então produzia esse café que é, chamava riozona que Rio era Zona. ele tinha um gosto meio de remédio assim né por causa dessa fermentação e nós fomos lá né? Visitamos as fazendas, fizemos uma série de simpósios e palestras, é, explicando em loco nas fazendas como o produtor é, poderia processar o café, né? porque enquanto ele está na árvore está tudo ok, depois que você colhe, você pode arruinar né? com o um processamento feito de maneira incorreta. Né? Surgiu o cereja descascado, que é uma máquina que tira. Né, um método que retira a, a polpa do café, ou seja, essa parte que fermenta. Você pode tirar a mucilagem também, que é uma outra camadinha que está em cima do pergaminho do café, que são dois né, é, dentro de cada cereja. E aí você diminui a possibilidade de fermentação. Hoje, essa região, que mudou até o nome comercial, não é mais Zona da Mata chama matas e minas até para perder essa pecha de matas e minas né, de rio zona produz é, devido à altitude é, produz alguns dos melhores cafés do brasil inclusive entre os três vencedores do prêmio desse ano né porque são três que vão para a final em nova york junto com os três melhores de cada país onde aí ele é, institui, instituiu também esse prêmio né, depois de, do sucesso no brasil um deles é de, se não me engano, de Araponga, que é uma, uma, uma região da zona da, da, da mata, das Matas de milho. Coração não é tão simples quanto pensa. Cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. Cabe em três vidas inteiras. É o meu amor, esse é o último coração pra salvar. Ele falou, antes de comprar cafés do Brasil, aí ele trabalhava com quais cafés? Quem, quem, quem que, cheguei, que exportava os cafés que aí, ele, Não, aí ele, ele, ele... Aí ele sempre comprou cafés de vários países, inclusive do Brasil. Sempre arábica. Sempre arábica. Porque esse é um outro aspecto interessante do café expresso, né? A, é a crema, né? É, o, Conil, o, o robusta, ele produz mais crema do que o arábica, naturalmente, né? É, então o café expresso fica mais bonito, né, em geral. Então, a maioria dos blends de torrefações que fazem café, italianas, que fazem café expresso, é, usa a robusta por causa, por causa disso. Inclusive tem um robusta de Java, que eu me lembro que custava mais a ele, caro... A é de do... Java? Hã? É, exatamente, custava caríssimo por causa dessa característica, né. É, a Ilha ela produz café para expresso, para todas as preparações hoje em dia, mas ainda continua né, sendo especializada no café expresso, só com arábica é, e com uma crema fantástica. Né? Hoje a, a Ilha, quanto que ela representa dentro do grupo as vendas do café no Brasil? Qual que é o. Então, eu não sou autorizado a divulgar dados regionais, mas digamos que ainda é, ainda somos pequenos, né? porque o nosso grande desafio é uh, a visibilidade. Vocês né? estão mais onde? na América, na Ásia? Estamos. Eu acho que a, a, a ilha, apesar de não ser uma empresa grande como outras, né? como o Nestlé, enfim. Ela é uma é, talvez a empresa mais global de café que existe. Nós estamos Legal. em 145 países. Vocês estão presentes em exatamente. Cento... Ah, me fala um pouquinho, me conta um pouquinho da história do Willi, do fundador, que era um húngaro, né? Era Exato. Um, era um húngaro, o Francisco Burundi, Willi. Foi para Viena, depois para Viena, ele foi para Trieste, aí começou toda essa história linda, bonita. Me conta um pouquinho. O Francisco né? Willi é, era um húngaro, como você falou, e ele migrou para a Itália e se estabeleceu em Trieste. Ele sempre foi um apaixonado é, pelo café. né? E aí ele colocou para si mesmo, com missão, levar. O melhor café para todos os lugares do mundo. E daí que começou essa, essa, esse lado mais global da empresa. Né? É, é uma coisa interessante porque o Francesco Illi, né, que é o avô da atual geração, do André Illy da Ana Illy ele criou algumas coisas que permitiram é, essa, essa, essa exportação do café. Uma das quais existe até hoje que é a pressurização. Quer dizer, a maioria dos cafés é, é embalada a vácuo, né? Quer dizer, você tira o oxigênio para ele não se deteriorar, né? Porque o oxigênio ele oxida, o café ele fica com gozo de ranço, né? Depois de algum tempo. Qualquer café, bom, ruim, vai acontecer isso, né? O café, o café Iri, todas as embalagens são pressurizadas. Na hora que o café sai do torrador e é ou moído, ou mantido em grão, ou colocado em cápsula, seja qual for. É a embalagem final, né? ou o tipo de preparo final, o oxigênio é retirado e é colocado nitrogênio no lugar, que é um gás inerte. Uma pressão, dependendo da embalagem, 0,3, 0,4, 0,5 bar de pressão. Isso ajuda, tem dois efeitos: ajuda a amalgamar os gases, né? porque o café, quando sai do torrador, ele está vivo ainda, né? ele ainda está expelindo gases. É, óleos, isso ajuda a amalgamar todo esse aroma que de outra maneira seria perdido no café, né? É, e é, ajuda na conservação. Quer dizer, aí ele garante, dependendo da embalagem, embalagens profissionais até três anos. E não estou falando de vida útil de uma maneira sanitária que vai estragar. A qualidade é idêntica durante três anos, dois anos ou no mínimo um ano e meio, que é o caso das cápsulas. O brasileiro sabe identificar um bom café? Eu acredito que sim. É, com certeza o hábito do brasileiro de tomar café é uma coisa arraigada, né? Virou uma, virou não? É desde sempre, né? Um motivo de quando eu quero encontrar uma pessoa falar: ah, Vamos tomar um café? Vamos tomar um café? Né? Na verdade é uma desculpa para conversar, para encontrar aquela pessoa, né? Então sim, brasileiro. E depois com o tempo, né? Sendo uma coisa tão presente na vida das pessoas. É, sim, o brasileiro sabe identificar é, um café bom, assim como sabe, né? Isso tem acontecido com todos os produtos, né? um, Existe um nível de exigência né? cada vez maior, existem nichos. Eu lembro, por exemplo, quando eu era, quando eu era adolescente, eu ia comprar pão de forma, tinha dois. Né? Não vou mencionar a marca que hoje é até difícil você escolher, né? Então isso, é, vários tipos, com grão, com é, várias características, né? E com o café, assim como qualquer produto, também existe um crescimento grande da, da, do nível de exigência e também trazido né, pela maior oferta né, de qualidades diferentes. Nós temos uma grande vantagem que é: é existe tecnologia, existe arte é, na ilha, é muita beleza, o design das máquinas, das xícaras, ar collection e tudo mais. Mas nós temos a grande vantagem de que a qualidade intrínseca do café é insuperável, inigualável. Então, se uma pessoa experimenta um café ele é muito difícil que ela volte a tomar outro café. Peraí, de me fala uma coisa: qual é a grande diferença do café expresso para o leigo, né? para o coado? Então, ao contrário do que muita gente pensa, o café expresso tem menos cafeína do que o café coado. Menos cafeína? Menos cafeína, porque ele é, ele é extraído sob pressão, né? sob pressão de nove, correto né? de 9 bar né? de pressão. E com uma temperatura que não é 100 graus, é 90 a temperatura correta. Então também não queima o café, né? E como o tempo de o café coado, o café de filtro, ele fica passando a água nele durante muito tempo. Isso extrai mais cafeína para a bebida do que o expresso, que é uma extração sob pressão muito mais rápida. O gosto é mais intenso, mas a cafeína é menor. Aí, qualquer café da Illy tem no máximo 1,5% de cafeína. E o, o descafeinado é menos de 0,1%. Você falou do design da Ilha Café e tudo mais. Me conta um pouquinho dessa trajetória do design da que foi uma coisa realmente marcante, fez um grande diferencial na história da ilha, esse investimento na parte do design da da ele hum. como é que funcionou quem é que deu esse start como é que vocês tiveram essa grande sacada de por esse caminho que realmente foi um grande diferencial de vocês é, na verdade a eles este sempre esteve ligado à beleza né porque é, a família ele sempre achou que é muito melhor você te dar muito mais prazer né se além da qualidade você tiver também cercado de beleza né? é, na hora de você aproveitar o seu café ou qualquer produto né Uh, então ele sempre esteve ligado à beleza o design das coisas sempre foi algo que um dos pilares da marca né? uh, e a história das Iar Collection né porque todas as máquinas são desenhadas por artistas eh, ou designers ou arquitetos conhecidos né mas a história da Iar Collection é muito interessante porque o, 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 a xícara icônica né? que é a xícara, que tem aquele design típico, aliás, muito copiado, né? diga-se de passagem. Ela foi é, projetada por um, por um designer que chama Mateu Thun. Só que ela não é só bonita, ela tem a espessura, a profundidade, a largura, o pires, é tudo feito para, é, digamos, exaltar a experiência de se beber café. Em 92, é, provavelmente o Francesco e um dos filhos do Dr Ernesto, né? neto do, do, do Francesco que iniciou tudo, né? teve a ideia de é, convidar quatro artistas para pintar essas xícaras né? e foi uma coisa que achavam que era um na tanto, que ia fazer uma vez e tudo bem, só que fez tanto sucesso que se prosseguiu Hoje existem, inclusive está sendo comemorada junto com a Biennale de, de Arte de Veneza, né? que a, da qual a Illy é major, patrocinadora principal, é, o, a comemoração dos 30 anos da Illy Art Collection. Né? Já são mais de 100, acho que 114 é, artistas teve diferentes. Teve algum brasileiro ou não? Hum, teve, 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 teve uma um coleção brasileiro. na época do décimo prêmio, é, teve, teve, houve quatro artistas brasileiros. Você vai me perguntar quais são, vou ficar devendo para pintar as xícaras também. E tem pessoas muito conhecidas, né? tem artistas plásticos conhecidos, como a Marina Abramovic, é, é, Sagmeister, e tem personagens conhecidos. A última, uma das últimas coleções foi. É, é, pensada, né, desenhada pelo Ai Weiwei, né, que é o um ativista chinês super famoso, super conhecido. É, já teve xícara é, da Yoko Ono, Federico Fellini, Francis Ford Coppola, David Byrne, tá, o, o vocalista dos Talking Heads, quer dizer, teve gente bem, bem, Alanis Morissette, quer dizer, teve várias pessoas que já emprestaram seu talento aí para é, desenhar xícaras, as, as coleções são maravilhosas. Fred, me fala de Trieste, vocês têm uma faculdade lá do café. Como é que funciona? A cidade vive, vive, vive em torno da ilha? Como não, é que funciona? Não diria: a Trieste é uma cidade muito interessante porque quando eu comecei a visitar a cidade. Que região que é da Itália? É no Friuli, é na fronteira com a ex-Yugoslávia, é na fronteira com a atual Eslovênia e com a Áustria em cima. Então, ali sempre foi a cortina de ferro. Né? Então, Trieste sempre foi uma cidade meio soturna, muito interessante. Foi é, uma cidade do Império Austro-Húngaro, tem o, um, um palácio à beira-mar que chama Castelo Miramari, que era a residência né, do, de, de verão do Imperador um, Austro-Húngaro. Né? Então, por causa disso, é uma cidade muito interessante. Mas, ultimamente, ela é, foi uma cidade interessante porque é uma cidade de troca de espiões mesmo. É, a fronteira. A fronteira entre o Ocidente e, o, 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 digamos, a, a parte controlada né, pela União Soviética. Né? E, então é muito interessante, é uma cidade interessantíssima. Tinha esse clima meio soturno, mas hoje é uma cidade super alegre, super divertida, linda de morrer. E como é que surgiu a faculdade? Como é que surgiu né, essa faculdade que é muito comentado e tudo mais Que vocês têm lá, que é uma grande referência Então, na verdade, a Universidade de Café foi a Universidade. algo... É, chama Universidade de Café Ela nasceu em Nápoles, foi uma iniciativa, logo foi levada para Trieste E um detalhe interessante, é ela primeiro nasceu para é, a troca de conhecimento com a produção de café a parte agrícola né, e de processamento, como eu estava dizendo antes. Né. A segunda sede é no Brasil. Aí ele fez uma, uma parceria com a Faculdade de Economia e Administração, o grupo PENSA né, da USP. E, e, e existe desde os anos, desde 2000, essa sede. Só que ela sempre foi algo voltado para a produção troca de informações, experiências, instrução tem cadernos técnicos, é uma coisa maravilhosa, né? Depois, a, a ele, como ele decidiu tornar a Universidade de Café algo também, né? E principalmente, talvez, voltado para o consumo. Então, para baristas, para chefes, para pessoas eh, ligadas à, à parte econômica do café, hoje existe um curso entre ética, o Master's, né? É, de economia ligada ao café, quer dizer, a pessoa quer gerir um restaurante ou quer trabalhar, é, digamos, comprando e vendendo café, quer dizer, envolve toda essa parte também. Nós vamos abrir agora no Brasil, na nossa sede, a 27ª é, filial da Universidade de Café voltada para o consumo. Vamos trabalhar em conjunto com a Universidade de Café da USP, né, do Grupo Pensa, que trabalha voltado à produção e vamos juntar as coisas. Mas no, na nossa sede o objetivo é trabalhar com é, pessoas ligadas que querem trabalhar com o café e coffee lovers, qualquer pessoa que esteja interessado em é, aprender sobre o café, sobre a ilha, mas não só sobre o café em todos os seus aspectos. CoWare, eleita a maior grife editorial do Brasil com o melhor conteúdo de lifestyle e gastronomia para quem curte o lado bom da vida. Revista, portal, aplicativo e eventos com experiências exclusivas sobre moda, beleza, saúde, comportamento, gastronomia, turismo, automóveis, business, tecnologia, cultura e entretenimento. Acesse goair.com.br e nos siga nas redes sociais para descobrir uma nova GoAir Positiva como sempre, relevante como nunca. Fred, me fala uma coisa, o turista que chega em Trieste, ele tem acesso à universidade para degustar café? tem alguma lojinha específica ou não? Não tem. Loja tem. Tem a Illy Shop no centro de Trieste. É... A Illy Café. A fábrica, digamos, onde está localizada também a Universidade del Café, não é um lugar, um local turístico, embora você possa sim visitar. Mas você tem que marcar, não é um local de que você entra, circula livremente. Né? E eu estava falando que Trieste é uma cidade muito interessante também, do ponto de vista tem muito, tem o Castelo Miramar, tem muita coisa para conhecer, e tem, não sei se você sabe, o... É, e na Eslovênia, que você pode ir, acho que é meia hora de Trieste, você chega em Lipitsa, que é uma cidade onde foi é, criado, onde existe até hoje né, a criação de cavalos Lipitzaner, que são aqueles cavalos da escola é, de Viena, né, aqueles cavalos brancos que fazem todos aquelas, aquelas, aqueles malabarismos, aquelas, que eram os cavalos de guerra do Império Austro-Húngaro. Né? Chegando que é que é no Brasil. A loja que vocês abriram na Doc Lobo, aquela loja Conceito e tudo mais Sim. e tal. Quem é que teve a grande ideia, as grandes sacadas? Como é que nasceu a loja da Doc Lobo, que é a grande referência hoje de vocês aqui em São Paulo? Na verdade, nasceu totalmente por acaso, apesar de eu sempre ter tido o desejo né, de abrir uma Illy Café, eles chamam Illy Espaço Café. né? Esses, uh, essas lojas que são um misto, um híbrido de loja, com cafeteria, restaurante. Né? É, durante a pandemia eu estava indo trabalhar de bicicleta, o nosso escritório era na Bela Sintra. Né? E, e voltando, descendo para voltar para casa, eu estava indo sozinho trabalhar porque existia o lockdown. Né? E, e eu vi uma loja disponível ali. Na, Frente ao rodeio. Exatamente. E aí eu falei, puxa, está disponível, né? Olha que legal que seria ter uma. Marquei o número de cabeça, já liguei para a proprietária. E dali o negócio evoluiu, conseguimos abrir é, no começo de 2021, né, essa primeira loja, mas logo ela se mostrou pequeno espaço né, para a parte de revenda de produtos, a parte de consumo, né, um acabava interferindo com o outro. O teu mix de produtos lá é muito grande ou não? Ah, temos tudo, temos tudo, tudo todos os produtos domésticos né, da Ilha estão disponíveis lá, as xícaras Ar Collection... Todos os cafés, os Arabica Selection, que são... É, aí ele tem o Blend, né? Que é o café, segundo ele, café perfeito, né? E tem os ingredientes, né? Separados, né? Porque aí é uma curtição você... Primeiro que você atende gostos específicos, né? Porque gosto é subjetivo, tem gente que gosta mais ácido, mais encorpado, enfim, mais doce então nós temos é, cinco, né? hoje eu acho cinco ou seis é, vai lançar em breve o Nicarágua também mas tem café só da Etiópia, só do Brasil, só da Colômbia, só da, da Costa Rica, é, só da Índia e, e é muito interessante porque é, todos são excelentes, aquilo que eu estava falando no início, né? mas cada um tem a sua característica peculiar isso é muito interessante e a União desses ingredientes faz o blend IRI, que é o café perfeito que ele pega o melhor de cada região para fazer o blend perfeito. É, com pandemia e tudo mais, a loja ficou fechada. Vocês abriram na pandemia ou não? A gente abriu exatamente quando estava, digamos assim, não havia terminado a pandemia, estava prestes a aparecer a segunda. A chegar a segunda onda, né? Sim. Então abre, fecha. Abre para takeaway, fecha, definitivo. Enfim, teve, teve alguns períodos aí bem bastante difíceis, né? Qual que é o, o, o perfil do frequentador da ilha, lá da Doc Lobo, dessa loja é. É, conceito que vocês colocaram? Ah, bem. Né? O que vai lá? Tem exemplo? pessoas. Então, a loja fechou agora, dia 18, é, 18 de abril, né? e vai reabrir agora em maio ampliada, né? Porque a ah, gente é. agora a gente tem mesas muito confortáveis, tem um ambiente muito maior e tem uma cozinha mesmo, né? O menu ele vem todo da Itália, é, tem umas adaptações, né? Por exemplo, na Itália não tem pão de queijo, aqui é tem, por exemplo. O que, que você né? vai começar a servir lá? E tem se tem massas, risotos, tem pizzas gourmet que são feitas com pinça romana, que é um tipo de massa, eu diria que é um Meio termo, né? Entre massa de pizza e focaccia, talvez. Uh, bem peculiar: tem doces, tem um cardápio completo bebidas alcoólicas, tem vinhos. Quer dizer, Antes era um lugar para você ir tomar um café, comer um snack né, e ir embora, né? Eu fui algumas vezes Exato. lá exatamente para isso. Agora não, agora um é café. um lugar para você realmente tomar café da manhã, ou almoçar, ou jantar. Você pegou a parte de você já estava na parte de cima? Na você verdade, pegou do lado ali? Na verdade sim, a gente pegou do lado, né, na Adoc Lobo, e inauguramos o um escritório novo que vai, se integrou à Universidade del Café, que é bem na galerinha em cima, bem na esquina. Se você passar na, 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 na Dock Lobo, dá para ver também, mas principalmente no semáforo da Oscar Freire com a Dock Lobo, se olhar para cima, vai ver lá o logo da ilha lá em cima no terraço. Você sabe que aquela esquina é uma esquina mágica, né? Ali durou muito tempo a Mont Blanc. Sim, a Monblanc. A eu entrevistei o presidente da Monblanc do Brasil, o Alfredo Rabar. Uhum. Ele que teve realmente a grande sacada de trazer a Montblanc para o Brasil. E aquele ponto ali era um ponto que mais faturava, mais vendia a no mundo. Puxa, eu não sabia disso. É, é incrível, aquele ponto é um vou, ponto vou que. Vamos torcer para <laughs> essa sorte. Se, né? se chegar. Acho que você não pegou ele, acho que você não chegou lá naquela esquina ali da. Da, da DOC com Oscar Freire, não, você, tem tá... você Tem uma outra loja. Tem uma outra loja ali. É. Mas aquele ponto daquela esquina era realmente. Não, mas onde foi... a gente está é ótimo. Não, é ótimo, é excelente. Eu gosto muito daquele local. Tem planos para abrir outras lojas em shopping, alguma coisa ou não? Sim. Já tivemos algumas. Algum muito interesse de shoppings, né? Mas a gente quer primeiro consolidar essa loja. Não existe um plano, ah, vamos abrir tantas lojas em tais lugares, mas. Uh, essas ilhas cafés, né, essas lojas, elas servem para. Tem elementos distintivos de design da ilha, que só elas têm, então e, e tem todos os produtos. Né, então elas servem como um, um local para o público entender, né, respirar tudo, a atmosfera, tudo que a ilha representa né, toda a parte de sustentabilidade, de ética, a beleza dos produtos. A qualidade acima de tudo, de tudo que a ele faz. Né? A estrutura do Brasil de vocês é pequena, você trabalha com a enxuta de <coughs> como Sim. é que funciona. Ah, hoje tem dia, muito terceirizado. A gente, todo mundo tem que ser enxuto, o máximo possível. Não há. A única coisa terceirizada né, é a armazenagem né, e alguns serviços, mas a gente faz tudo dentro de casa. É, a gente usa muito né, a, os, os, a, a matriz né para produção de assets a produção de material né, também que a gente usa utiliza no, no marketing digital no marketing em geral né, é, mas a gente faz quase tudo dentro de casa hoje as estratégias de marketing que você tem está mais focada onde né? a ah, marketing digital né, a que, digital, que é, é o que tem o melhor custo benefício é o que atinge o maior número de pessoas né então a gente usa a rádio, a gente teve um, um, uma parceria muito boa com, a, com o canal da Tastemade, que também, sim, pode ser considerado digital, mas não totalmente, né? Mas hoje em dia a gente faz muitos, muitos não, mas alguns eventos, né? Digamos que o melhor marketing que a gente tem, além do marketing puro, né, digital, é, é estar presente nos lugares, né? Porque... Deixa eu te falar uma coisa. Nós temos uma colunista, a Gelma Franco, Sim. que é dona da rede o Barista, que Sim. ela escreve uma coluna na nossa revista. Opa! Eu, pá, eu falei: opa, Gelma, você precisa fazer uma pergunta para o Fred, que o Fred é um grande especialista. Eu falei: manda para mim uma pergunta que eu quero fazer para ele. Aí ela mandou a seguinte pergunta, Fred. A primeira coisa que a Gelma está curiosa em descobrir é como a ele consegue garantir o mesmo blend de café. Usando mais de cinco origens, já que o café é igual ao vinho, sofre com a influência externa em cada safra. Como é que. Eu acho uma pergunta super pertinente, eu vou adorar responder essa pergunta, porque é uma das características únicas da Ilha Café. A Iri Café, na verdade, ela usa no blend nove ingredientes não gosto muito dessa palavra, né? Mas nove tipos, né, de, de café com nove características de café de 20 países diferentes onde ela compra café. Então é, ela tá ela tá totalmente certa. Existem variações climáticas. Teve geada no Brasil. A Colômbia está atualmente com problemas na produção e, e existem problemas econômicos também, né? Às vezes tem um bloqueio, às vezes tem um um conflito. Enfim, tudo isso influi muito, né? O que, que ele faz? Ela tem nove ingredientes que são comprados de 20 países diferentes, nove tipos. Né? Então, vou dar um exemplo: o mapa organolético, que é um mapa muito interessante, que é o um mapa do gosto né, do café, ele, do Brasil é muito semelhante ao da Índia. Então, não totalmente, mas até um certo ponto, o café indiano e o café brasileiro podem ser usados de uma maneira parecida no blend. Aí ela tem uma fórmula, né? secretíssima, evidentemente, é, com a qual eles fazem a sintonia fina dos cafés que estão nos silos. Né? Isso faz com que? Com que o café, o Blend seja sempre igual, 10 anos atrás, em Tóquio, hoje, em São Paulo, daqui a 10 anos no, no Havaí, em qualquer lugar, ele vai ser exatamente igual. Sem contar aquilo que eu estava falando antes da tecnologia da pressurização, né? que mantém as características do café. Ou seja, o café ele, ele não está sujeito a problemas climáticos, ele não está sujeito a problemas econômicos deste ou daquele país, né? é, e ele é sempre igual ao contrário: a maioria dos torradores, né, evidentemente, quando o café é bom está muito alto, a tendência né, para manter o custo baixo é. É, comprar lotes piores, né? isso o, o consumidor percebe, né? essa queda na qualidade, que acaba fazendo, é, levitando bastante, né? o café ele é sempre igual. Outra pergunta, acredito que com essa resposta bem clara, explícita, a Gelma, e todos os amigos da GoE ficaram hiper, super satisfeitos. Outra pergunta, Fred, que ela manda para você: O que, que vocês estão fazendo para educar o consumidor sobre os diferentes tipos de café e o que tem feito para aproximar o produtor do consumidor? Educar o educar o consumidor. Bom, isso nós vamos começar a fazer de maneira mais é, explícita, né, com a Universidade de Café. É, agora, a Illy hoje, apesar de ser uma empresa é, historicamente né, voltada, especializada no café expresso, hoje ela produz cafés de todas, para todas as preparações. Né? Então nós temos é, o café em grão para expresso, depois tem o café torrado e moído para expresso, tem o café torrado e moído para moca, o café que tem uma moagem diferente, o café torrado e moído para filtro, para filtro de papel. É, cafés que são mais adequados para todos os métodos, né? E é prensa francesa, a chamex, rario é, e por aí vai que hoje está muito na moda essa esse slow preparation, né? É, então aí ele, ela dispõe tem o instantile que é um café instantâneo que a, a melhor reação que eu vejo, né? Que eu espero, né? De um consumidor é e é sempre a mesma que delícia nem parece café hein? café é, solúvel porque é um solúvel, né? é um solúvel especial, mas sempre é um solúvel. Uh, então a gente procura é, proporcionar o café ele para todos é, os gostos, né? Todas as preferências, né? Porque como a gente falou, o gosto é uma coisa subjetiva, né? Agora na educação é, é, a gente procura sempre instruir, né? E através de vídeos, através de uh, instruções que conquistam dentro do nosso site, né? e para os, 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 os eh, nossos clientes oreca né? eh, treinamentos constantes para que o resultado na ponta, né, na xícara, seja sempre perfeito. Vocês são fabricantes das máquinas, inclusive? Algumas sim. A gente, atualmente, nós fabricamos as, as máquinas que produzem o sistema Hiper Express, que é um sistema fechado da Iri Café que o vai sistema, para restaurantes, bares? Sim, restaurantes, restaurantes hotéis barco. e tudo. E, se você me permite fazer um pouco de propaganda, a, o sistema Hiper Express, ele tem cinco patentes. E além de fazer um café perfeito, né, a crema dele é inigualável porque ela permanece no mínimo garantido durante 15 minutos antes de abrir. Ou seja, isso é uma vantagem em casa e no restaurante, uma mesa de 3, 4, 5, 6 pessoas, né, você não quer levar um café de cada vez. Né? Você quer levar uma bandejinha com todos os cafés ao mesmo tempo. Num método normal, né, você faz o primeiro café, quando está fazendo o terceiro, a crema do primeiro já abriu. E nada mais feio do que um café expresso com a crema aberta. né? Perde temperatura, perde aromas. Né? Com o hiper expresso, você leva todos a crema intacta em todos, as cinco ou seis ou quantas forem as xícaras. O né? que, que a Ilha está fazendo em relação à sustentabilidade? Hoje no programa Carbono Zero, como é que vocês estão caminhando? Dentro desse, dessa, é, dessa situação da sustentabilidade então, de hoje? Sempre foi um, um dos tripés da ilha. Né? Quer dizer, a sustentabilidade, eu não vejo a sustentabilidade, nem a ilha vê como algo só ambiental. Apesar de ser a sustentabilidade, é um tripé, né? A sustentabilidade ambiental, é, social e econômica. Né? É, isso aí ele começou a, a resolver, digamos assim, é, junto aos produtores... É, com contratos de parceria tem o, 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 o clube iri do café que é um, um clube de fidelidade né com os produtores né é, e com visitas constantes às fazendas né pagando um preço mais alto instruindo né e verificando em loco se é, as fazendas estavam respeitando né a parte ambiental a parte social né porque não basta só ter qualidade né precisa ter sustentabilidade e é, respeitar socialmente os colaboradores, né? Uh, depois disso, a gente, por exemplo, no Brasil, nós temos um acordo com a Terra Saco para a reciclagem das cápsulas, né? Hiper Expresso, é, mas muito mais do que isso, o, o André Ille, ele tirou um ano sabático para estudar junto com Jeffrey Sachs, que todo mundo conhece, né? Economista famosíssimo, né? É para desenvolver o que eles chamam de agricultura regenerativa né? é um tipo de agricultura que também eles chamam de virtuosa é um tipo de agricultura que não é extrativista ela não só é, é ela não é só neutra né? ela não prejudica não só não prejudica né? o meio ambiente e Digamos assim, o, o local, né? é, socialmente falando também onde ela está instalada, mas ela melhora as condições do solo e também sociais do, lugar, do local onde ela está instalada. Quer dizer, ela traz benefícios para a natureza ao invés de trazer malefícios. Né? Fred, como é que você está vendo hoje o momento econômico, em tempos de guerra na Ucrânia, inflação alta? Como é que você tá, Como é que se comportou esse primeiro trimestre? Apesar da loja estar tá fechada, a loja está fechada desde quando você falou? Não, fechou agora em abril. Mas a loja, a loja ela é mais um, mais. Mais um instrumento de marca para as pessoas para apresentar o mundo e as pessoas né? do que o negócio em si, apesar de ser um ótimo negócio também. Exato. Como é que você está vendo o momento econômico em relação o é, que, que você está esperando aí nesse ano político, né? em relação ao aumento, diminuição, então, café? É que que você eu estou achando até tá melhor do que as expectativas, a inflação. Está alta, né? mas isso é um problema mundial. Você vê, nos Estados Unidos, a maior inflação dos últimos 40 anos, na né? Europa também. A Covid ela causou uma ruptura em toda a cadeia logística. Isso fez com que os preços é, subissem, se tornassem totalmente sem controle, porque hoje em dia, com a globalização, sempre uma coisa depende da outra, que depende da outra, que depende da outra. Os fretes internacionais, a gente viu que. Subiram, em alguns casos, 10, 15 vezes, né? Quer dizer, não foi um aumento de 20% ou 50%, foi de uh, milhares por cento, né? Então, uh, isso causou problemas que estão atingindo o mundo todo. Uh, além disso, né, a gente tem o problema das eleições vindouras, né? Que sempre causam né, alguma um pouco de burburinho, um pouco de incerteza, né? Isso é normal, mas eu acho que o Brasil está bem. O Brasil, é, é, eu não sou economista, mas na minha opinião, comparando, né, a situação do Brasil com a situação de outros países, ele passou melhor do que a maioria, né? Pela pela pandemia e se recuperou até de uma maneira mais rápida. Agora, claro que a situação não está perfeita, não está um, um mar de rosas, né? Temos ah. muitos desafios pela frente, mas eu acho que tá indo bem. Como é que você vê hoje, para a gente finalizar o nosso bate-papo, a ele no Brasil daqui a cinco anos? Ah, eu vejo ela muito mais presente na casa das pessoas, muito mais presente é, no setor Oreca. É, o objetivo meu, é, aqui no meu pequeno, né, é o mesmo do Francesco Iri lá atrás é levar o melhor café para o maior número de pessoas possível. Tá amigos da Goer, esse papo gostoso aqui com um grande especialista em café, que é o Frederico Canepa, tá? é. Canepa diretor da Ilha Café no Brasil, que vocês depois também vão conferir nas páginas da Goer os melhores momentos dessa entrevista. Fred, obrigado por você ter vindo aqui, conhecer é a agradeço. Goer. Muito obrigado. E tudo mais, muito parceiro nosso, mesmo. muito obrigado mesmo e tamo junto. É tá bom? Obrigadão. Até logo, amigos. A gente se encontra pela cidade. Um abraço. Tchau.